e patati patatá, Circo Show! Venha cantar e dançar pela primeira vez com toda a nossa turma! E assim deve ser, e pra sempre será. Você é como é, e eu sou como eu sou. Amigos sempre unidos, aqui no Sul. Espetáculo de quinta a domingo! Mais informações, ingressorapido.com.br. Um espetáculo para toda a família! Muito boa noite, muito boa noite! Que maravilha! Vamos dando início a mais um Nossa Noite! O auditório animadaço, hein? Puxa, que festa! Obrigado mesmo pelo carinho, muito obrigado! E olha, com muita alegria que eu inicio mais esse programa. Obrigado, gente, obrigado pelo carinho. É com muita alegria e alegria especial de saber que Deus me deu a oportunidade de poder comunicar com você que está em casa, com vocês que estão no auditório. Como Deus é maravilhoso, né? A gente poder, através das ondas de rádio e televisão, transmitir uma ideia, um pensamento. E o pensamento que eu quero transmitir a você que está em casa é de que a gente permaneça firme, de que a gente acredite, de que a gente tenha vontade de vencer, de crescer, mas acima de tudo, de sermos nós mesmos, porque Deus nos ama da maneira que a gente é. Nós não precisamos fazer nada para agradar ninguém. Nós precisamos sim ter o cuidado de não escandalizar ninguém, porque eu sempre ouvi dizer, né, olha, você abre os braços, né? O teu direito termina onde começa o do outro, né? Se atrapalhar alguém, aí fica ruim. Então nós temos que ter realmente o cuidado de amar o próximo como a nós mesmos e de respeitar o próximo como a nós mesmos. Mas fora disso, temos que ser quem somos, porque Deus nos fez assim e nos ama da forma que somos. O resto não importa não, viu? Não importa não. Porque o que importa é que Deus nos ama como nós somos e nós somos de uma forma que podemos ser cada vez melhores. Porque Deus fez o ser humano que pode se superar a cada dia, acreditando no seu objetivo, no seu sonho, no seu projeto, no seu ideal e nele principalmente, porque nele podemos todas as coisas. Vamos começando o nosso programa adorando esse Deus maravilhoso. E vou chamar ao palco para adorar e cantar com a gente o Ministério Mergulhar. Oh,
reina o Senhor, venceu. À direita do Pai, o Cordeiro de Deus venceu. Revela o seu amor por toda a criação. Abriu mão da sua glória pra se entregar por nós. Uma cruz, o amor. Onde está, ó morte, a tua vitória, se ele vivo está, pra sempre e sempre, sempre, pra sempre reinará, teu amor nunca falhará, pra sempre reinará. De glória em glória em glória eterna, pra sempre reinará. Teu amor nunca falhará, pra sempre reinará. De glória em glória em glória eterna, pra sempre reinará. Teu amor nunca falhará, pra sempre reinará. De glória em glória. Que maravilha, satisfação mesmo em recebê-los, viu? Muito prazer, satisfação em recebê-los. Deixa eu conhecer melhor, vocês são um casal? Não, não. Casados, não? Não, não somos. Casal são, mas casados somos não. Amigos de ministério. É, amigos de ministério. Isso. Maravilha. E o ministério chama Mergulhar. Isso, Ministério Mergulhar. E de onde vem esse nome? Esse nome, Mergulhar... Pensa que você está no oceano, mergulhando lá no mais profundo, e tudo que está ao seu redor é água, mas no nosso ver é a presença de Deus, é uma vida com oração, é uma vida de santidade, uma vida de busca. Então, o nome Mergulhar é você se aprofundar na presença de Deus. Amém. Maravilha. Bonito nome, né? Agora... Amém.
Esse é o primeiro álbum de vocês, não? Não, na verdade, nós temos já um álbum lançado. E agora essa é um novo, nossa nova música de trabalho, né? Que já está no YouTube, já está nas plataformas. Nós estamos trabalhando agora com muitos singles, né? Nesse ano a gente está aí no planejamento de lançar um novo trabalho. Que maravilha. É muito bom recebê-los, viu? É, vocês são de qual ministério? Ministério também é mergulhar? Não, nós somos da ADAI. ADAI. Assembleia de Deus, Alto do Ipiranga, do nosso pastor Rodrigo Soeiro. Pastor, um grande abraço para vocês. Maravilha, maravilha. Então, um grande abraço, pastor, que Deus abençoe. E muito obrigado pela participação de vocês. Que Deus continue abençoando o ministério, tá bom? Sucesso para vocês. Obrigado mesmo pelo carinho. Muito obrigado. Obrigado mesmo pelo carinho. Olha quem tá aqui comigo hoje. É o meu filho Miguel. Presente de Deus. Fala boa noite, senhoras e senhores. Boa noite, senhoras e senhores. Fala, meu povo e minha pova. Meu povo e minha pova. Eita! A pova quem é? A mulher do povo? A pova quem é? A mulher do povo? Eita, nós! Eu passei por Pindamonhangaba. Eu passei por Pindamonhangaba. Fala direito, né? Ele fala, não fala? Hein? E fui dormir em Sorocaba. E fui dormir em Sorocaba. Oba! Aí fala pro pessoal agora, tudo patati, e o pessoal responde tudo patatá. Você pergunta, vai. Quero tudo ver. Patati, pergunta tudo patatá. Ei. Não, você fala tudo patati e eles respondem tudo patatá. Fala, senhoras e senhores, fala. Senhoras e senhores. Tudo patati. Tudo patati. Tudo patati, patatá. A escada, você quer ver a escada? É mesmo? Então, nós vamos continuar o programa agora lá fora na escada, tá? Tá bom? Vamos lá ver a escada, vambora ver a escada, vambora. E o pessoal lá fora já está fazendo a festa. Como é que é? Tá todo mundo animado aqui, tá ou não tá? Deixa eu conhecê-los, como é que você chama? Renata. Renata, vem de onde, Renata? Itupeva. Itupeva. Tem muita conta pra pagar, Renata? Muita! Você acha que vai pegar o balão? Certeza! Vai conseguir subir a escada? Absoluta! Mas ela tá escorregadinha, hein? Aí, já cuidado! Então vai lá, quero ver, vai se lambuzar mais ainda, como é que você chama? Daniela. Daniela, vem de onde, Daniela? Freguesia do Ó. Freguesia do Ó, Daniela, presta atenção. A escada é bem escorregadia, tá certo? Quero ver você conseguir chegar lá em cima e pegar um dos balões, combinado? Combinado. Tem muita conta pra pagar? Muita. Então vai lá se lambuzar, vai pra lá. Como é que você chama? Gabriela. Gabriela, Gabriela. Vem de onde, Gabriela? Brasilândia. Brasilândia. Tem muita conta pra pagar? Sim. De verdade? Uhum. Então tá bom, vai lá. Vai pra lá que eu quero ver. Como é que você chama? Márcio. Eu tô vendo que tem 3 mulheres e 3 homens. Você acha que as mulheres levam vantagem, que são mais delicadas pra subir? Ou são os homens que vão levar vantagem? Ah, eu acho que as mulheres levam vantagem. É mesmo? Eu acho que sim. Sai pra lá, marmanjo. Tá com esse corpão todo aí, acha que ela leva vantagem, rapaz? Quero ver se você chega lá em cima. Quero ver como é que você chama. Michel. Michel vem de onde? Zona Sul, Santa Zona Amaro. Sul, Santa Amaro. Maravilha, Michel, presta atenção. Tem que chegar lá em cima, pegar o balão e trazer até aqui embaixo, tá certo? Vou pegar tudo hoje. Quero ver, vai pra lá, como é que você chama? Fernando. Vem pra cá, Fernando, vem de onde, Fernando? Campinas. Campinas, muito bem, atenção, Fernando, você acha que vai conseguir chegar? Fichinha. É mesmo? Tá fácil. Eu quero ver, vai pra lá, você que tá em casa, curte o quadro Pagando as Suas Contas, onde as pessoas têm que subir a escada e lá em cima pegar os balões. Tem prêmios de 100, 200, 300, 500 e 1.000 reais para ajudar a pagar as contas. Claro que é tudo uma brincadeira e eu quero ver quem vai ganhar, se vai ser da equipe dos homens ou das mulheres. Os homens bem fortes aqui hoje, já fazendo a festa. Vamos lá, todo mundo aqui pro lado encostado, todo mundo encostado no fundo. Vocês, mulheres encostadas, presta atenção, hein? A mulherada e os marmanjos, presta atenção aqui, ó. É 1, é 2, é 3, valendo! Vambora!
quero ver. Ih, já sai caindo logo de saída. Calma, calma, que eu quero ver. Eles estão parecendo... Oh! Não, opa! Não pode empurrar assim, Rosa, não pode empurrar. É na manha, Rosa. É na manha. Pode atrapalhar, mas não pode empurrar. Pode até dar uma puxadinha, mas empurrar com força não pode. Opa! Olha lá, ele quis... Eita! Amarela não caiu. Amarela... Eita! Agora veio ela, agora veio ela. Atenção. O Rosa tá esnobando, tá subindo de lado. Mas tá caindo também, tá caindo também, tá caindo. Vai lá. Atenção! A dificuldade de subir a escada realmente é muito grande, é uma escada bastante escorregante. E ainda tem o vilão atrapalhando. A roxa tá conseguindo chegar. Agora o rosa... Epa! O rosa tem uma certa facilidade. Tá o rocha e a roxa no par. Líquido escorregante, agora eles não aguentam. Líquido escorregante não tem jeito. Tá a rosa. O rosa e a roxa. Líquido escorregante. Eita, meu Deus do céu. Eita, nós. Que capote, que capote. Esse rosa é muito estabanado. É muito estabanado. Meu Deus do céu. Ele fez um strike em todo mundo. O azul ganhou a dianteira. Vai devagar. Atenção, não pode pôr a mão na lateral. Não pode pôr a mão na lateral. Vamos lá. Todos eles estão mais ou menos no mesmo lugar. Isso. Opa! Já veio a vermelha. Veio o resto agora. Eita, nós! Meu Deus do céu. Ah, que foda todo mundo pra... Essa brincadeira é uma festa. É alegria nas noites, aqui na nossa noite. Vamos lá. A verde ganha a dianteira. À medida que vai ficando mais alto, a escada vai afunilando. E a turma vai ficando mais junto. Eita! E cai junto também, cai junto também. Mas agora está o verde e a rosa. E o vilão judia. O vilão, líquido escorregante. Ah, agora não dá. Líquido escorregante neles, vilão. Líquido escorregante. Vilão, eita! Meu Deus do céu! Ai, meu Deus do céu! Que... Nossa, que tombo! Ele veio fazendo strike. Ele veio fazendo strike. Vai devagar. Vai devagar. Opa! Eita! Meu Deus do céu! O rosa tá na frente de novo. O rosa tá na frente de novo. Mas o vilão já prepara líquido escorregante. Aí não tem jeito. Quando joga esse negócio, o povo vem pra baixo. Olha lá o rosa. Quer ver o rosa vir? Olha lá. Olha lá. Vai, rosa. Vai que eu quero ver. Vai com o líquido escorregante, rosa. Vai que eu quero ver. Dá-lhe, vilão. Dá-lhe, vilão. Ai. Olha lá. O rosa acha que vai chegar. Ele tá na esperança. Quero ver. Líquido escorregante nele, vilão. Líquido... Aí não dá. Aí não dá. Eita, ele... Olha lá. Olha lá. Epa. Epa. Ele atrapalha... Ficou atrapalhado com o vilão. Eita. Eita. Ah, meu Deus. Epa. Meu Deus. Eita, esse capote. Ah, meu Deus do céu. Ele trouxe todo mundo... Trouxe ao contrário, meu Deus do céu. Eu quero ver agora. Quero ver agora quem vai chegar. O verde, ó, parece que a escada ou perdeu o líquido escorregante ou a turma tá mais rápida. Opa, já veio. Ó o verde. Ó o verde tá chegando. Mas líquido escorregante nele. Líquido aí não dá. Aí não dá. Olha o rosa. O rosa tá no chão com todo mundo. Aí tomou um capote. A festa continua. E o povo tentando subir ainda a escada. Tá tentando subir. O rosa tá ganhando a manha. Mas ele sempre é assim. Opa! Tomou. Olha lá a bolada do vilão. Vai lá, rosa. Vai lá, verde. Vai lá, vermelho. Vai lá, amarelo. Opa!
Agora a escada tá com pouco. Eita, nós! O pessoal veio embora! A roxa tá chegando! A roxa tá chegando! Não dá mão pro vilão, não! Líquido escorregante agora não para de pé! A roxa tá na frente agora! Tá brigando com o vilão! Pega a roxa! Vem pra baixo, roxa, vai! Senta e vem! Quero ver! Os outros não desanimem, porque pode ser que a dela não tem nada. Conseguiu trazer o balão, estoura roxa, vamos ver. Atenção, vamos ver o que é que tem. O pessoal já tá no meio da escada torcendo pra que não tenha nada aqui pra você. Mas eles caíram do cavalo porque tem aqui R$300 o seu prêmio. E eles também, todos aqui, ganham um prêmio. Opa, ainda tem gente capotando. Todos ganham prêmio de participação do programa. Muito obrigado pelo carinho. Maravilha! Pagando as suas contas. É o quadro de alegria. É o quadro de festa aqui na nossa noite. Mas a alegria não para. A alegria continua. E continua lá no auditório. Vamos ver o que temos lá. Vamos ver. É uma festa essa turma da escada. Realmente é um barato. Vocês gostam de ver o pessoal escorregar, né? Fala a verdade. Gosto de ver o pessoal tomar uns capotes, né? Porque não são vocês, viu? Mas agora eu tô vendo aqui o palco montado e tô sabendo que vem aqui hoje uma atração muito legal. Ele é um cantor que há muitos anos faz sucesso, primeiro com o grupo Catinguelê e agora com o trabalho próprio. Vem nos contar mais e também cantar pra gente. Com vocês, Salgadinho! E sempre mais por querer viver do teu calor. Ver amanhecer e sem pudor, vou te acordar. A tua estrela me faz ver estrelas de prazer. Fico esperando amanhecer, seu corpo esfriar. Meu amor, como é gostoso o gosto do seu beijo. Como é dengoso o doce da maldade. Me deixa sem valor. Te pego forte com aquele jeito. Esse desejo é pura vaidade. Querendo o seu amor. Sei que é tão bonita e meus olhos brilham. Vibram, refém de você. Que paixão tão linda essa. Que me faz pra sempre querer mais. Vontade de morder você. Sei que é tão bonita e meus olhos brilham. Vibram, refém de você. Que paixão tão linda essa. Que me faz pra sempre querer mais. Vontade de morder você. Amor, meu amor. Como é gostoso o gosto do seu beijo. Como é dengoso o doce da maldade. Me deixa sem valor. Te pego forte com aquele jeito. Esse desejo é pura vaidade. Querendo o seu amor. Sei que é tão bonita e meus olhos brilham. Vibram, refém de você. Que paixão tão linda essa. Que me faz pra sempre querer mais. Vontade de morder você. Amor, sei que é tão, tão bonita. Brilhão, vibrão, refém de você. Que paixão tão linda essa. Que me faz pra sempre querer mais. Vontade de morder você. Amor,
Maravilha! Salgadinho! Alô, Rinaldo! Tá bem, meu irmão? Satisfação. Tudo bem? Alô, plateia linda! Alô, Brasil! Você sempre arrasando, como sempre com grandes sucessos, como sempre incendiando a plateia, olha aí, ó, como o povo gosta. A música tem esse poder, né? O samba é a música brasileira e faz isso com as pessoas. É legal. É verdade, é verdade. Parece que o brasileiro já nasce com o samba no pé, né? A música, a mãe da música brasileira é o samba, né? É, e motiva as pessoas, isso, faz a festa, né? Por aí. Agora, Salgado, você fez músicas de grande sucesso com outros artistas, intérpretes também, né? Compositor de muitos sucessos. Além do sucesso do Catinguelê, que é sem sombra de dúvida. E olha, o tempo passa, suas músicas permanecem, só você que não envelhece. É um negócio... Beleza. Não... parece que cada vez que eu vejo ele tá mais novo. Não, bondade sua, meu brother. Pô, meu filho mais velho já casou. É 25 anos, é. É mesmo? É. Quantos melhor. Filhos você tem? Tenho três. Três filhos? Paulo Vitor, Vitória e João Pedro. Um de 25. Uma de 20. Uma de 20? E de 18. Você tá brincando? É verdade. E você não formou? Nada. E algum deles é artista ou não? O meu mais velho, ele gosta muito. A menina também gosta, a Vitória, né? E o mais novo já é mais para o lado da direita, né, cara? Mas eles gostam, mas não atuam na área. Toca um pouco de violão, o Paulo Vitor, a Vitória também, né? Vamos ver, quem sabe no futuro eles gostam. Até uma dupla fica bonita, hein? Paulo, Vitor e Vitória. Acho que não tem dupla no samba, né? Tem o Vavá e Márcio. Tem? Os gêmeos, né, cara? Meus parceiros. Ah, que legal, que legal. É verdade, o Vavá, é verdade. Seu Vitor e a Vitória. É verdade, Vitor e Vitória. Mas, Salgadinho, eu queria que você lembrasse com a gente algum dos seus grandes sucessos. Pode? Vamos lá. Mariana, te dou. Mariana, parte minha. Mariana, te dou. Mariana, calor. Mariana, parte minha. Ao teu lado sou criança. Grande sucesso. Nosso amor é feito um rio. Te chamo na minha canção. Vem me beija. Vamos viver essa emoção. Chuva e abençoa essa. Inara, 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 Inara. Inaraí, cura para minha dor. Meu mel, meu tudo, minha flor. Se é pra falar de amor, eu falar. Lua vai iluminar. Fala pra ela. Viver sem ela é meu pior castigo. Vai dizer, vai dizer que se ela for eu vou sentir saudade. Dos velhos tempos que a felicidade reinava em nossos pensamentos no ar. Muito bom, muito bom. Grande cantor, grande compositor, uma figura extremamente carismática, pai de três filhos. Você também agora fez um novo disco que tem a participação de alguns cantores tem e intérpretes bem conhecidos. Alguns amigos, grandes amigos desde sempre, né? Do Rodriguinho, né? O Péricles, o Krigor, o Márcio, o Dodô do Pichote. Muita gente boa lá cantou comigo nesse último DVD. E agora o Amigos do Pagode 90, que sou eu, o Krigor Lisboa, o Márcio Arte, né? Viajando pelo país afora com esse projeto temático dos anos 90. Bem legal. O telefone de contato para show tá no vídeo, sem dúvida nenhuma. No GC? É um show, né? É um show que com certeza leva alegria para qualquer que seja o lugar que se apresente. Muita alegria. É um show emocionante. Você vai sair de lá, você vai sorrir, você vai chorar de emoção, né? E vai ficar feliz de relembrar algum sucesso que... Os jovens como vocês, assim, não se lembram muito, não, mas as músicas claro vocês que se conhecem. Lembra, todo mundo canta. É quando vão no show, saem de lá felizes da vida. Maravilha. Mas... Você agora vai cantar mais uma música pra gente? Vou cantar mais uma música é um lançamento. Vou até deixar o cavaquinho ali com o nosso amigo. Bora aqui. Deixa aqui comigo. O cavaquinho com o Bruno. Quem sabe eu aprendo. Bruno.
Hã? Nosso irmão Bruno. Aí. Mais uma com o Salgadinho. Vou cantar. Imaginei que ia ser tão diferente. Me entreguei de corpo e alma novamente. Mais uma vez eu me encontrei na solidão. Aquele amor tão lindo era ilusão. Fui sincero ao extremo. Dediquei todo o tempo a você, mas não foi o bastante. Você gosta mesmo é de sofrer. E jurou prometer. Ainda por cima quem sofre sou eu. Eu vou te esquecer, mas leva um tempo. Por enquanto eu ainda te amo. O meu coração está me dizendo que devagar vai se recuperando. Eu vou te esquecer, mas leva um tempo. Por enquanto eu ainda te amo. O meu coração está me dizendo que nunca mais vai sofrer esse engano. Imaginei que ia ser tão diferente. Me entreguei de corpo e alma novamente. Mais uma vez eu me encontrei na solidão. Aquele amor tão lindo era ilusão. Fui sincero ao extremo. Dediquei todo o tempo a você, mas não foi o bastante. Você gosta mesmo é de sofrer. E jurou prometer. Ainda por cima quem sofre sou eu. Eu vou te esquecer, mas leva um tempo. Por enquanto eu ainda te amo. Meu coração está me dizendo que devagar vai se recuperar. Eu vou te esquecer, mas leva um tempo. Por enquanto eu ainda te amo. Meu coração está me dizendo que nunca mais vai sofrer esse engano. Salgadinho! Arrasou mais uma vez. Muito bom. Muito obrigado. Obrigado, gente. O bom é artista é assim, tá vendo? Vem, canta, dá o recado e o povo ainda quer mais. Tá vendo? Com certeza eu volto pra fazer mais um no outro dia. Espero que vocês estejam aqui também, tá bom? É gente? Sempre um grande prazer recebê-lo. Obrigado. Deus te abençoe. Amém. Sucesso cada vez mais. Mais. Um beijo. Obrigado. Recebe as palmas do nosso auditório, Salgadinho! Eu quero agora trazer uma matéria que foi gravada na Alternativa. Alternativa é uma organização filantrópica sem fins lucrativos com a missão de promover a integração de adultos e idosos com deficiência intelectual, capacitando-os a trabalhar e participar significativamente do grupo social em que vivem. Nós vamos saber um pouco mais sobre este assunto, porque a nossa produção esteve lá na Alternativa e gravou essa matéria pra gente. Vamos ver. A Alternativa começou há 33 anos atrás, num centro de habilitação para crianças e jovens com deficiência intelectual. Chegou uma hora que as pessoas mais velhas já não estavam mais precisando ficar aprendendo só, podiam começar a trabalhar. Mas isso há 33 anos atrás era uma coisa muito complicada. Então a equipe toda e alguns pais resolveram fazer uma oficina abrigada de trabalho. E aí começou a Alternativa. A
A Alternativa é uma organização filantrópica. É uma organização que não tem fins lucrativos. A finalidade é manter o trabalho que faz. Então, precisa de ajuda. A gente tem sócios contribuintes, que são pessoas que às vezes não têm nada a ver com o que a gente faz, mas que conhecem o trabalho e valorizam a ponto de estar contribuindo com a gente. É, a gente está nessa casa porque é uma casa cedida por uma família que conhece bem o nosso trabalho. A gente já atendeu uma filha desse casal e eles valorizam o trabalho, então eles cedem a casa para a gente usar, o que é uma ajuda muito grande, porque nesse lugar de São Paulo, com essa casa, a gente não teria condições de estar se não fosse de presente. O produto final vai ser uma bandeja, mas ele tem que saber que primeiro tem que riscar na madeira onde é que vai ser cortado, etc. Depois que corta, tem que lixar, tem que ver o encaixe, etc. Dá para ir acompanhando, eles vão acompanhando o desenvolvimento do trabalho e isso fica muito bom. E, inclusive, eles entendem bem o que estão fazendo, mesmo pessoas bastante comprometidas. E aí eles se sentem valorizados porque, apesar das dificuldades que têm, eles são capazes de fazer coisas muito boas. E realmente isso é uma exigência da oficina também, até porque as peças que eles produzem são vendidas. Então, eles têm esse conceito de que eu tenho que fazer o melhor possível. Se não ficar bom, não serve para ser vendido, tem que refazer. Às vezes, a gente consegue encaminhar algum dos artesãos que a gente atende aqui para o mercado comum de trabalho. Não para fazer artesanato, que isso é muito difícil, mas a gente tem gente trabalhando em laboratório de análise, aí funciona meio como um office boy interno. Por quê? Porque ele aprendeu os hábitos corretos de trabalho, que isso é uma das coisas que a gente faz muito aqui, trabalha muito isso. Vocês viram hoje aqui um trabalho muito interessante que acontece toda quarta-feira. É uma parceria que a gente tem com o Instituto Olga Costa de Inclusão Social, que trabalha com pessoas com deficiência, eles trabalham com pessoas com síndrome de Down e também outras origens de deficiência. E fazem um trabalho artístico maravilhoso. A coisa de expressão artística é uma coisa muito boa, faz muito bem para todo mundo. Eles fazem isso sem nenhum custo para nós. Vem aqui uma vez por semana, trazem todo o material, tudo, uma equipe muito competente que faz um trabalho muito bom. A gente faz dois bazares por ano, um na véspera do Dia das Mães, outro pertinho do Natal. E esse bazar é uma fonte de recursos para a associação. Então a gente escolhe expositores que tragam coisas de bastante qualidade, até porque os nossos artesãos também vão estar vendendo a produção deles. Então, eles estão vendendo junto com outras pessoas que trazem coisas muito boas. Eles têm um espaço para vender, é muito importante, porque eles percebem que pessoas que vêm para comprar, etc., valorizam muito aquilo que eles fazem, porque as peças realmente são boas. Então, eles atendem o público, eles se sentem pessoas competentes para produzir e para vender as coisas que fizeram. Isso é muito bom. A gente faz esses bazares, dá bastante trabalho fazer isso, mas a gente precisa fazer para poder conseguir recursos para a associação, que isso é super importante. Vem gente vender roupa de criança, chocolate, louça, cerâmica, tem gente fazendo coisas muito, muito interessantes. E para que o bazar seja um sucesso, a gente precisa de bastante público. E a gente faz também uma pequena lanchonete com coisas naturais, saladas, sanduíches naturais, tortinhas, etc. Quem quiser pode vir almoçar aqui que vai estar gostoso. Que maravilha, não? Vocês viram que trabalho interessante? São adultos e idosos com deficiência intelectual, né? E deficiência mental. E que fazem esse trabalho através de oficinas. Os novos artesões criam peças com diversos tipos de materiais. E esse é o propósito do nosso programa: divulgar essa gente solidária, essa gente do bem que desenvolve trabalhos fantásticos por esse Brasil afora. E esta entrevistada, que
contou sobre esse trabalho para nós é a dona Ana Maria de Souza Rosseto, psicopedagoga, diretora da oficina. Lindo trabalho, os parabéns para a ONG Alternativa, que faz trabalho lindo com adultos e idosos. E o programa continua e a pergunta é: quem brinca? Quem brinca? Eu quero ver. Quem brinca? Quem brinca? Deixa eu ver, deixa eu ver. Eu quero ver gente animada pra brincar. Gente animada, vem pra cá. Vem pra cá você. Cadê as palmas pra ela? Vem pra cá. Como é que você chama? Olinda. Olinda, vem na caravana de onde, Olinda? Praia Grande. Praia Grande! Que legal! Saíram cedinho de lá? Saímos. Maravilha, ó. Essa é a sua chance. Você pode ganhar até R$1.000. A primeira prova vale 50. A segunda mais 100 é 150. A terceira mais 100, 250. A quarta vai para 500. E a quinta para 1.000. Você continua se quiser. Mas se não acertar, devolve o dinheiro todo que ganhou, tá certo? Tudo bem. A primeira prova você vai conhecer comigo agora, vamos ver. Olha lá, é a prova da garrafa com os dominós, as pedras de dominó. Você precisa colocar a régua na garrafa e equilibrar as pedras de dominó. Ao todo são 7 peças. Precisa colocar 7 peças de cada lado. Não tem um tempo estabelecido. O que tem é a quantidade de peças. São 7 peças de cada lado. Se conseguir equilibrar, ganha a brincadeira. Olha lá, o produtor ganhou. Vai tentar? Vou tentar. Você já viu que a garrafa tá aqui, vem pra cá, fica de frente aqui, aí. É só colocar a régua em cima da garrafa, tá certo? Pode se ajeitar, tranquila, tá? E coloca 7 pedras de cada lado. 7 peças de cada lado. Combinado? Calma, calma. Vê se está bem centralizada. Calma. Porque esta é a sua chance. Já colocou 2 pedras. 2 de cada lado. Eu acho que você está fazendo da forma mais difícil, mais difícil. Melhor seria colocar as 2 ao mesmo tempo, 1 de cada lado. Não sei. Mas pode fazer do jeito que você achar melhor. O que precisa é equilibrar as pedras. São 7 pedras de cada lado, 7 peças de cada lado. Aí. Já tem 4 pedras de cada lado. Faltam 3. Mais 3. Opa! Que pena, que pena. Como é que o auditório fala? Ah! Que peninha. Vai pra lá sentar. Pode deixar, eles pegam as pedras. Vai pra lá sentar. Como é que é? Eu ia conseguir, que a minha mão bateu na régua. Tá bom, tá bom. Quero ver quem brinca. Você ia conseguir, mas não conseguiu, tá bom? Não conseguiu. A mão bateu na régua, tá bom? Quem brinca? Deixa eu ver. Vem pra cá você. É da caravana de onde? Guarulhos, como é que você chama? Elaine. Você pediu, pegou aquelas minhas argolas que eu fazia mágica. Sabe aquelas argolas que engantam uma na outra como mágico? E botou no ouvido, é isso? Sim. Tá bom. Não tem uma maior? Tenho. Tem mesmo? Tenho. Tá bom. Então vai pra lá. Quero ver se você consegue fazer. A prova já tá lá no palco.
Quero ver se consegue. É só equilibrar a régua com 7 pedras, tá certo? Combinado? Sim. Tá pronta? Sim, sim. Você acha que vai ganhar? É, tô confiante. Então tá bom. Esta é a sua chance. Já pôs uma peça de cada lado. Ao todo são 7. Segunda peça. Calma, calma. Não tem tempo estabelecido. Só precisa conseguir firmar 7 peças de cada lado. Tá tremendo porque... Calma. Colocou a terceira peça. Será que fica? 3 de cada lado. Ficou, ficou. Ela vai para a quarta peça. Conseguiu a quarta, conseguiu a quarta. Faltam apenas mais 3. A primeira vale R$50, a segunda R$150, a terceira R$250, a quarta R$500 e a quinta R$1.000. Esta é a sua chance. Já tem 5 peças colocadas de cada lado, faltam apenas mais 2 para ela ganhar a brincadeira. Se acertar, pode continuar. Se errar, tem que parar. Ela já pôs a 7ª peça de um lado e agora tenta pôr a 7ª do outro lado. Vamos ver se fica. Aí. Ficou! Conseguiu! Parabéns, parabéns. Já ganhou R$50. A próxima prova, você pode ganhar mais R$100 e ir para 150. Você quer... Agora não tem problema cair, né? Agora pode cair, né? Você quer continuar ou quer parar? Continuo. Se perder, perde os 50 e ganhou. Tudo bem. Combinado? Combinado. Quer continuar? Sim. Tá confiante que vai chegar nos 1.000? Sim. Então vamos ver a próxima prova. Pode rodar, vamos ver. Olha lá, é a prova dos aviões. Tem 10 aviõezinhos e você precisa acertar pelo menos 1 no balde. Ele precisa cair dentro do balde, tá certo? Olha lá, você pode jogar como quiser. O produtor quis inventar de jogar por baixo. Não sei se assim é melhor. Olha lá, quase, quase ele acertou. Olha lá. Não sei se é muito fácil essa prova, porque tem a direção do avião, a altura dele, e tem que conseguir cair dentro do balde, não sei. Realmente não sei se é fácil ou difícil, mas tem que ir sentindo, cada avião que você joga vai sentindo aonde ele chega. Olha lá, acertou, acertou. Tá certo? Eu esqueci o seu nome. Elaine. Elaine, você acha que vai acertar também? Acho que sim. Você acha que a prova é fácil ou difícil? Difícil. Difícil? Então, faço votos que você acerte, tem mais R$100, tá certo? Aí você vai pra 150 e decide se quer ir pra próxima ou não, combinado? Combinado. A próxima é 250, tá bom? Vamos lá? Atenção, pode ter calma. Quer tirar o salto? Pode tirar o salto. Pode tirar. Se te dá mais segurança jogar descalça, pode tirar o salto. Agora, tem um detalhe. Não tem tempo estipulado. O que você tem são 10 aviões e você precisa acertar pelo menos 1 no balde. Tá certo? Tá mais à vontade assim agora?
Sim. Então atenção, concentra, vai com calma, porque esta é a sua chance. Primeiro avião. Opa! Não. Calma, calma, não tenha pressa. Segundo avião. Foi longe, foi longe. Terceiro avião. Ih, tá longe, tá longe. Quarto avião, quarto. Que pena, não foi. Quinto avião. Opa, esse foi perto, esse foi perto. Ela precisa conseguir acertar pelo menos um no balde. Vai pro sexto avião, você tem mais 5 chances. Ó, ó, veio em mim, mas não foi no balde. Vamos lá. Sétimo, vai com calma, com calma. Vamos lá, devagar. Oh, quase, quase, quase. Restam apenas 3 aviões. Restam 2 aviões apenas e ela tem que acertar pelo menos um no balde. Que pena, não foi. Esta é a sua última chance. Ah, que pena. Que pena. Que peninha, não foi dessa vez. Obrigado, vai sentar, vai sentar. Quem brinca? Eu quero ver quem vai brincar. Eu quero ver quem tá animado. Vem pra cá você. Vem pra cá você, tá animada, tudo bem? Como é que você chama? Micaele. Micaele, vem da caravana de onde, Micaele? Caravana do Mar, Itapecerica. Itapecerica? Maravilha. Você acha fácil ou difícil essa prova? Difícil. Eles estão ali arrumando os aviões. São 10 aviões, tá certo? Certo. E você precisa acertar apenas um. Mesmo assim, acha difícil? É. Ele é mais ou menos, né? Espero que você consiga, tá bom? Vai pra lá, vai pra lá. Tá ali no palco, deixa eu ver. Os aviões já estão colocados. Tem aqui 10 aviões. E ali o balde. Tá preparada? Preparada. Então, Deise, presta atenção. Esta é a sua chance. Quero ver, Deise. Vai lá. Quase, foi quase. Terceira tentativa, até agora não conseguiu. Que pena. Já desperdiçou 5 aviões, restam apenas mais 5. Pena, foi pertinho, mas não deu. Último avião. Que peninha, não foi dessa vez. O auditório. Ah! Não foi dessa vez, que pena, hoje ninguém ganhou. Obrigado, Micaela, obrigado. Obrigado, recebe as palmas do nosso auditório. É assim mesmo, né? Tem dia que muita gente ganha, outros dias menos pessoas ganham, mas o que importa é participar. E você pode participar aqui da nossa noite. Basta você entrar em contato com os endereços de redes sociais que estão aqui no seu vídeo. Anote aí, ó, dá um tempinho para você anotar e vir aqui participar com a gente. Gente, em breve, sabe o que eu quero? Eu quero fazer esse programa
uma grande brincadeira, quem sabe até um culto de adoração para a gente poder cantar, dançar, se divertir, quem sabe ao vivo, né? Então é a sua chance de começar a anotar aí os contatos e vir participar com a gente em breve, tá legal? Infelizmente chegou no final. E eu quero agradecer ao carinho de cada um de vocês que vieram, ao carinho de você de casa, que com certeza é uma pessoa especial, porque curtiu esse programa que foi todo especial, cheio de iniciativas da gente do bem, não é verdade? E quero terminar o programa trazendo uma mensagem linda para vocês. Roda o VT para conhecer, quero mostrar para vocês de casa, olha lá. Viver com você não foi nada fácil. As pessoas me veem. Mas pensam em você. Agora, com tudo isso de novo, vai acabar sendo muito pior. Não tem que ser, filho. Ah, mas vai ser. Por quê? Você tem muita coisa. O quê? Meu sobrenome? Foi por isso que arranjei um emprego decente. Por isso que as pessoas me tratam bem desde o começo. Agora eu começo a conseguir as minhas coisas. Eu começo a conseguir tudo sozinho. E isso acontece. Eu estou pedindo um favor a você. Desista dessa luta. Isso vai acabar muito mal pra você e vai acabar muito mal pra mim. Acha que eu prejudico você? Acho. Tá me prejudicando. Essa é a última coisa que eu quero na vida. Eu sei que você não quer fazer isso, mas é exatamente o que está fazendo. Não liga pro que as pessoas pensam. Não te incomoda que as pessoas fiquem fazendo piadinhas de você e eu vou estar incluído nisso? Acha que isso está certo? Você acha? É, você não vai acreditar. Mas você cabia aqui. Eu segurava você e dizia para sua mãe: esse menino vai ser o melhor menino do mundo. Esse menino vai ser melhor do que qualquer um que conhecemos. E você cresceu bom, maravilhoso. Foi muito legal ver você crescer, foi um privilégio. Aí chegou a hora de você ser adulto e conquistar o mundo, e conquistou. Mas em algum ponto desse percurso, você mudou. Você deixou de ser você. Agora deixa as pessoas botarem o dedo na sua cara e dizendo que você não é bom. E quando fica difícil, você procura alguma coisa para culpar. Como uma sombra. É. Eu vou dizer uma coisa que você já sabe. O mundo não é um grande arco-íris. É um lugar sujo, é um lugar cruel, que não quer saber o quanto você é durão. Vai botar você de joelhos e você vai ficar de joelhos para sempre se você deixar. Você, eu, ninguém vai bater tão duro como a vida. Mas não se trata de bater duro. Se trata de quanto você aguenta apanhar e seguir em frente. O quanto você é capaz de aguentar e continuar tentando. É assim que se consegue vencer. Agora, se você sabe o seu valor, então vá atrás do que você merece, mas tem que ter disposição para apanhar. E nada de apontar dedos, dizer que você não consegue por causa dele ou dela ou de quem seja. Só covardes fazem isso e você não é covarde. Você é melhor do que isso. Eu sempre vou amar você acima de tudo. Aconteça o que acontecer. Você é meu filho, é meu sangue. Você é a melhor coisa da minha vida. Mas se você não acreditar em você mesmo, nunca vai ter uma vida. Interessante, né? O Sylvester Stallone no filme. Eu quis trazer essa mensagem. Se você não acreditar em você mesmo, nunca vai ser ninguém na vida. Acredite em você mesmo. Acredite em Deus acima de tudo e viva o melhor que Deus tem para você. Tenham todos um ótimo final de noite, um ótimo início de manhã e até a próxima semana ou próximo programa, se Deus quiser e assim permitir. Tchau, gente! Muito obrigado, obrigado mesmo. Tchau, Brasil! Tchau!